Smada su kaš. Foko. Ok. Entra no ultimato, isso aí não dá certo. Mas entra com aquela vontade, entra com vontade no ultimato. Entra com sede no ultimato, funciona. Bonito, ó. Vai de novo. Vai levar o ultimato. Firme e rápido. Aí o Torrinho tem que fazer ação, sair e aproveitar para pegar os caixas.